Você acredita que o Davy Jones ainda pode chegar a ter algum tipo de aparição na obra? Eu acho bem difícil, ainda mais agora com o lançamento do GTA 6, ele vai estar lá ocupado demais jogando, não tem como aparecer na obra. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Enfim, cara, a gente teve ali a Dave Backfight, imagino que o Davy Jones ele seja um mito dentro da própria mitologia de One Piece, então não sei se o Oda vai colocar o Davy Jones aparecendo dentro da mitologia de One Piece, acho que vai deixar ali, sabe, alguém que existiu num passado, realmente vai deixar assim como se fosse uma lenda. Pode ser que num flashback apareça ali alguma coisa, mas eu acho que manter algumas lendas dentro do universo de One Piece, principalmente lendas da pirataria do mundo real, seria algo interessante. Eu acho que nem todo mundo precisa ter um rosto, sabe? Eu acho que a questão do Davy Jones é uma delas. Ele não precisa ter um rosto. Deixa ali só como se fosse um mito, como se fosse uma lenda, alguém que teve uma importância e tudo mais. Até porque se você coloca o Davy Jones também, você vai colocar, fala assim, beleza, qual que é a importância dele na obra? Ah, então por que que ele não foi o rei dos piratas? E várias outras coisas. Então tem muita coisa interessante a respeito do personagem que poderia ser trabalhado e às vezes poderia até tirar o brilho de outros personagens. Então deixa como se fosse uma lenda mesmo. Tem o Florian Tryon, né, que é o Triângulo das Bermudas também. Não foi explicado até hoje que são aquelas figuras, né, os famosos umibozos. Ninguém sabe o que são, para que servem. Será que são indícios de Musama já observando os chapéus de palha? Enfim, mas eu acho que alguns mistérios o Oda não vai revelar, vai deixar ali para a gente debater que nem uns idiotas até o fim da nossa vida.